Bom dia a todos e todas. Eu gostaria inicialmente de agradecer o convite que me foi feito pelos professores Yuri e Marvin, né, para estar participando com vocês dessa jornada formativa. A nossa discussão aqui ela se volta para a valorização dos trabalhadores e profissionais da educação, com especial atenção aos técnicos, funcionários administrativos e demais funcionários das instituições educativas. É importante dizer que a valorização ela comporta um conjunto de questões que são articuladas. Nós temos a formação inicial, a formação continuada, carreira, salário, condições de trabalho e de saúde desses profissionais. É preciso também ainda dizer que a valorização comporta duas dimensões, uma objetiva e outra subjetiva. O que quer dizer isso? A dimensão objetiva vai compreender as questões relativas ao trabalho, cuidados da saúde, piso salarial profissional, carreira, concurso público, a forma de ingresso, um conjunto de questões aí ligadas mesmo à efetiva, às efetivas, digamos assim, dimensões, do próprio trabalho. E a dimensão subjetiva ela vai abarcar o reconhecimento social, a dignidade profissional, a autonomia, a liberdade, a possibilidade de realização profissional, e está muito articulada ao pensar e o fazer político na escola. Bom, mas quando eu falei inicialmente que a valorização dos trabalhadores e dos profissionais da educação envolve esses segmentos, eu quero dizer que ela vai além. Não é? Da dimensão de envolver os profissionais docentes, os professores. Então, quando falamos dos profissionais da educação, pelo próprio texto da Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional, nós estamos falando nessa perspectiva mais ampla, não é? Que esses profissionais da educação, então, trabalhadores, que é um corte de classe, profissionais da educação, não é? Vão envolver um conjunto de profissionais que constrói o cotidiano na escola, porque as atividades pedagógicas elas têm um escopo amplo. Né? Por que que tem um escopo amplo, ou seja, uma perspectiva ampla? Porque, né, concretamente, o que se realiza na escola é trabalho pedagógico. Isso envolve, por exemplo, as atividades da alimentação escolar, a perspectiva da limpeza, a secretaria escolar, enfim, as diferentes dimensões dos processos de trabalho, recursos multimeios, quer dizer, todos esses se articulam uma compreensão de educação ampla, uma compreensão de educação como uma prática social que deve envolver a todos com a mesma perspectiva, quer dizer, as instituições educativas existem para quê? Elas existem não é exatamente para garantir que o direito social à educação seja garantido a todas as pessoas, às crianças, aos adolescentes, aos jovens, aos adultos, aos idosos, Então, numa instituição educativa, nós temos a presença desses profissionais. Nós temos professores, mas nós temos o pessoal da alimentação escolar, da secretaria, do multimeios, da limpeza, etc, etc. Então, é um conjunto de atividades, e é preciso que a gente avance no sentido de nos compreendermos todos como profissionais da educação. E a Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional, ela traz sinalizações muito importantes para essa questão, até porque nós tivemos avanços, avanços esses que foram construídos nos anos entre 2008 e 2011, quer dizer, que são muito importantes, que depois vão ser retomados no Plano Nacional de Educação, trazendo aí concepção de profissionais da educação envolvendo todos esses segmentos. Ora, nessa direção, quer dizer, é fundamental pensar concretamente quais são os desafios postos. Se a valorização envolve formação inicial, formação continuada, carreira, salário, condições de trabalho e de saúde dos profissionais da educação, ela precisa ser pensada nesta totalidade. Então, uma das primeiras questões que se coloca, quer dizer, concretamente, como é que se dá o processo de ingresso, na rede em que atuo?
objetivamente, temos planos de cargos e salários, o que que se coloca no horizonte da formação inicial? Então, nós vamos ter que, pela legislação, o requerimento básico para que o trabalhador possa ser compreendido como um profissional da educação é a formação em nível médio. É a formação em nível médio, né, que tenha um caráter pedagógico. Mas é também a formação continuada, a formação em nível superior, não é, com esse caráter pedagógico. Então as coisas começam a se articular. Então é preciso pensar um horizonte amplo, não é, para a perspectiva da formação inicial, da formação continuada, pensar também a importância de se construir diretrizes nacionais de carreira, não é, e ao mesmo tempo que estados e municípios construam diretrizes de carreira que valorizem esses processos de trabalho, né, que valorizem a perspectiva de inserção, de qualificação profissional e, portanto, de valorização da identidade dos diferentes profissionais da educação. Ora, quando se fala na educação superior, né, quando nós falamos na formação em nível básico, né, nós tivemos, no período período anterior a 2016, né, um programa que foi muito importante, chamado Programa Profissionais, que foi direcionado aos funcionários da educação básica, que engloba aí um conjunto de categorias, né, e de formação em nível médio. A Bahia participou desse Profissionais, né, fazendo essa formação. E esse programa, o Ministério da Educação atualmente está retomando, né, está retomando numa perspectiva de garantir a formação àqueles profissionais, àqueles funcionários da educação básica que não possuem formação em nível médio. Mas além do Profissionais, além da retomada deste programa, que é extremamente importante, né, nós temos que pensar a formação em nível superior. E para a formação em nível superior, quer dizer, nós temos aí, quer dizer, um conjunto de possibilidades formativas, né? Essas possibilidades que se colocam no horizonte mesmo, quer dizer, no horizonte da legislação, né? Na perspectiva mesmo de garantir formação continuada. Desculpa, formação inicial e nível superior, né? Tais questões estão absolutamente colocadas na ordem do dia, porque nós já temos uma base desses funcionários da educação básica, né, que fizeram essa formação do pró-funcionários, né, que tem essa formação em nível médio, que, portanto, em alguns casos, inclusive, conseguiram ascender na carreira, ter melhorias, né? Então há hoje uma grande discussão, e a Bahia tem feito essa discussão, né? Uma discussão aí que envolve a Federação dos Trabalhadores em Educação da Bahia, envolve o governo do estado, né? Neste contexto, o próprio Instituto Anísio Teixeira, né? Que é de pensar um horizonte formativo amplo. Envolve também Fórum Estadual de Educação, Conselho Estadual de Educação da Bahia, quer dizer, então uma perspectiva de se avançar nessa questão, inclusive de se fazer isso com o pioneirismo da Bahia, né? Quer dizer, envolvendo as universidades públicas do estado da Bahia, né? Em particular as universidades estaduais. Quer dizer, então são processos bastante importantes, né, que se colocam nessa perspectiva da construção dos profissionais. E vale um questionamento, né? Por que a importância de nós investirmos na formação em nível superior? Exatamente porque isso vai se articular também com o próprio processo de carreira, né, e com a lógica de valorização no seu sentido amplo, no sentido mesmo de garantir, né, que esses profissionais possam ter aí suas promoções, tanto horizontais quanto verticais, quer dizer, tem um plano de carreira efetivo, né, que contribua para também para o seu pensar e o seu fazer
político-pedagógico na dimensão, não é? Na dimensão da própria compreensão do papel das instituições educativas, né? E da valorização dos processos de trabalho que ali ocorrem, não é? Quer dizer, então aí você tem uma perspectiva que eu gosto muito de destacar, né? Que é de nós, de fato, considerarmos que a ação dos profissionais nas instituições educativas, né? E aqui me referindo particularmente aos funcionários da educação básica, né? Quer dizer, eu considero que a ação educativa desenvolvida pelos funcionários nas diferentes áreas de atuação, como já falamos, secretaria escolar, alimentação escolar, infraestrutura, multimeios didáticos, se caracterizam, se configuram como processos pedagógicos, né? Envolvem conhecimentos específicos, interdisciplinares, pedagógicos, né? Também conceitos, princípios e objetivos, e contribuem nesse processo, nessa atividade que é a atividade da escola, né? Por exemplo, vamos usar um exemplo com a alimentação escolar. Ora, nós sabemos que boa parte dos estudantes que adentram a escola pública, né, uma boa parte deles, a alimentação que tem é a alimentação oferecida pela escola. Então, pensar os processos da alimentação escolar é pensá-los pedagogicamente. E assim poderíamos falar de todas as dinâmicas, né? Então, considerar a perspectiva da educação numa acepção ampla, não é? Os movimentos que precisam ser feitos em prol da identidade desses funcionários da educação básica, né? Visando superar, às vezes, até a invisibilidade, né? Romper com a subalternidade que, por vezes, acontece, com a subvalorização salarial e até com a indefinição profissional, né? Faz-se necessário, de fato, avançar nesse horizonte. Eu, quando estive no Conselho Nacional de Educação, né, tive a oportunidade de ser o relator das diretrizes curriculares nacionais para a formação dos funcionários da educação básica, né? E essas diretrizes trazem aí um horizonte de possibilidades formativas, né, pensando a formação desses profissionais com um compromisso com o projeto político, social e ético que contribua, né, para a consolidação de uma sociedade soberana, democrática, justa, né? Também para a garantia de padrões de qualidade das próprias dinâmicas formativas, enfim, por uma perspectiva ampla, não é, de participação. E aí, nesse horizonte, é fundamental também destacarmos, né, que é preciso garantir nas instituições educativas a perspectiva da articulação, da integração, da interdisciplinaridade, a valorização dos diversos tipos de conhecimentos, as dinâmicas pedagógicas que permeiam, por exemplo, a atuação e o exercício dos funcionários da educação básica, né? Então, essa compreensão ampla de educação, né, enquanto processo formativo amplo, é preciso aí ser considerado, né, para a gente avançar na própria configuração, caracterização, né, e inserção desses profissionais da educação, né? Então, e aí, o que que se espera numa perspectiva de formação superior para esses funcionários da educação básica, a partir de princípios de interdisciplinaridade, contextualização, democratização, ética, não é? Estética, etc. Quer dizer, garantir que os processos formativos lhes permitam cada vez mais compreender a instituição educativa como organização complexa, né? Compreender que a sua atuação profissional nas diferentes áreas, né, contribui para pensar e fazer político pedagógico, né? Mas também para a democratização da gestão, né? A importância da participação desses profissionais, por exemplo, nos conselhos escolares ou órgãos equivalentes, né? Então, todas essas questões vão sinalizando que é preciso cada vez mais avançarmos na formação dos profissionais da educação. Bom, e essa resolução
que eu fui relator, ela se transformou, né? Quer dizer, parecia que eu fui relator, se transformou em uma resolução que está em vigor. Essa resolução propõe quatro cursos superiores para os profissionais da educação. Então, são cursos de formação inicial, né, para os profissionais da educação básica e superior, e aqui nós estamos falando de uma definição mais geral, chamada funcionários da educação básica, mas que vai ter em cada sistema de ensino uma caracterização, mas aqui se refere, né, a esse conjunto de profissionais que não está, enquadrado na categoria docente, né? Quer dizer, então são os funcionários da educação básica. E essa resolução propõe quatro cursos superiores: curso superior de tecnologia, educação e processo de trabalho, com foco na secretaria escolar; outro curso com foco na alimentação escolar; outro curso com foco na infraestrutura e multimeios didáticos, né? Quer dizer, então a base é a mesma, todos são cursos superiores de tecnologia, educação e processos de trabalho. Né? E aí, com uma perspectiva de que é preciso envolver as instituições superiores, particularmente as instituições públicas, aí nós estamos falando das universidades, mas estamos falando também dos institutos federais. Né? E qual é o sentido, né, de que essa formação em nível superior, não é, ela contribua para o pensar e para a articulação entre os estudos teóricos, práticos, a investigação e a reflexão crítica, né, incluindo inclusive a vivência, a aprendizagem do que já se tem dos próprios processos de trabalho, né? Então, há aí toda uma perspectiva formativa. E como que esses cursos se estruturam, né? A partir de núcleos de estudos de formação geral das áreas específicas e interdisciplinares, né, respeitando essas áreas de atuação dos profissionais, né, envolvendo aí princípios, concepções, né, das diferentes áreas do conhecimento, a compreensão da instituição educativa e das suas especificidades, né, envolvendo, no caso da educação básica, as suas etapas, né, e como etapas da educação básica nós temos a educação infantil, o ensino fundamental, o ensino médio, mas também as modalidades educativas, né, na sua interesse, a ideia de uma contextualização, se nós estamos falando de uma educação no campo, de uma educação escolar indígena, de uma educação quilombola, etc, etc. Então é preciso garantir uma formação que articule também planejamento, desenvolvimento, avaliação desses próprios processos educativos e as experiências profissionais desses funcionários da educação básica. A partir de um conhecimento multidimensional e interdisciplinar sobre o ser humano, as práticas educativas, as áreas de formação e atuação desses profissionais. Né? Então, esse seria um primeiro núcleo formativo, que seria o um núcleo de estudos de formação geral das áreas específicas e interdisciplinares, respeitadas as áreas de formação dos funcionários da educação básica, né? Então, voltado àquelas 4 horas que nós fizemos referências. Mas, além disso, também é preciso pensar um núcleo de aprofundamento e diversificação dos estudos das áreas de formação e atuação profissional desses funcionários da educação básica, né? Envolvendo os conteúdos específicos, que são técnicos, mas também são pedagógicos, né, definidos no projeto de formação dessas instituições de educação superior, que, como eu disse, podem ser universidades, centros universidades, institutos federais, né? E aqui, obviamente, tem toda uma perspectiva de nós tratarmos isso no horizonte da educação pública, né? Envolvendo também conjunto de aspectos. Quer dizer, como eu disse para vocês, quer dizer, na Bahia nós estamos fazendo essa discussão, né? O Instituto Aristides Teixeira tem participado, a Secretaria de Estado da Educação, o Conselho Estadual de Educação da Bahia, o Fórum Estadual da Bahia, a Federação dos Trabalhadores em Educação, quer dizer, um conjunto, né, as reitorias das universidades baianas, quer dizer, então tudo isso está muito articulado a se pensar um ambiente formativo, né, que permita nós, de fato, avançarmos na perspectiva de valorização desses profissionais, aí pensando essa formação inicial também em nível superior.
Ora, quando nós pensamos a perspectiva, falamos da formação inicial, mas nós temos também que falar da formação continuada, né? Que é aquela, uma vez que você fez a formação inicial, é aquela que vai ser permanente, né? Quer dizer, ao longo da sua formação, envolvendo aí também dimensões coletivas, organizacionais, profissionais, o repensar do processo pedagógico, dos saberes, valores, né? Ela pode se dar a partir de várias atividades, né? Se nós pensarmos a formação superior, a formação continuada, né? Após a educação superior, vai envolver aí a extensão, grupos de estudos, reuniões pedagógicas, cursos, não é? Programas. Então, isso significa nós pensarmos, quer dizer, uma ideia de formação ampla, envolvendo formação inicial, mas também envolvendo a formação pós-graduada, por exemplo, com os cursos estrito senso, especialização, desculpa, lato senso, especialização, estrito senso, mestrado e doutorado, ou seja, é um projeto amplo, né, que vai se articular também àquela compreensão ampla que nós falamos de valorização. Né, valorização que envolve, então, formação inicial, formação continuada, mas que também envolve a perspectiva da carreira. Então, é fundamental nessa discussão que a gente tenha a valorização dos funcionários da educação básica, né, e com garantia de políticas que assegurem a sua formação, mas além disso, o plano de carreira, né, que possa valorizar, né, esse plano de carreira que permita a participação efetiva desses profissionais no cotidiano das escolas, que tem nesse plano de carreira que se pense a jornada de trabalho, né, preferencialmente com dedicação exclusiva, a perspectiva da carga horária, das atividades que são inerentes à função, e também, né, pensando essa atividade com o seu horizonte pedagógico que ela tem, na participação e na elaboração do projeto pedagógico da instituição educativa, né, seja ela uma instituição educativa para a educação infantil, para o ensino fundamental, para o ensino médio, mesmo que nesses espaços, tratando das modalidades como educação de jovens e adultos, educação especial, né, indígena, etc, etc. Ora, quer dizer, são aí também pontos, né, quer dizer, fundamentais para essa construção, né? Então, eu gostaria de dizer que tem sido uma alegria, né, participar dessas discussões, tanto em âmbito nacional, faço parte do Fórum Nacional de Educação, integro um grupo do Ministério da Educação que está discutindo, né, o processo de formação e valorização dos profissionais da educação básica, em particular dos funcionários da educação, né, envolvendo esses diferentes profissionais que constroem o dia a dia pedagógico. Então, acho que essa questão ela é bastante importante, não é? E o meu convite para vocês é para que vocês estejam cada vez mais participando dessas construções, né? No horizonte mesmo, cada vez mais, né, de valorização desses profissionais e de construção aí de condições objetivas, né, que nos permita avançar aí considerando a própria realidade da Bahia, os seus 27 territórios, né, a discussão envolvendo, portanto, uma articulação entre esse movimento que está sendo feito, aí veja que importância, né, com a participação do Conselho Estadual de Educação da Bahia, do Fórum Estadual de Educação da Bahia, da Federação de Trabalhadores, da Secretaria de Estado da Educação, né, e por sua vez do Instituto Anísio Teixeira, das reitorias das universidades públicas estaduais e também da UFBA, com a perspectiva de envolvimento dos institutos federais. Quer dizer, então, penso que esse projeto, eu tenho a alegria muito grande de participar desse projeto, né, porque penso que é um projeto importante, né, para a Bahia e para o país, né, e certamente contribuirá para nós avançarmos, né, para nós avançarmos na valorização desses profissionais, quer dizer, no seu sentido amplo mesmo, né, garantindo aí, quer dizer, essas condições objetivas, né, e contribuindo então para que também esses profissionais tenham igualdade de condições para acesso
as instituições educativas, né? Como diz a Constituição Federal, a própria liberdade de aprender, ensinar, pesquisar e divulgar o pensamento, a arte, o saber, né? Conviver com o pluralismo de ideias, de concepções pedagógicas, respeitar e valorizar a diversidade, né? E contribuir com a finalidade que é dar garantia do direito à educação, a uma gestão democrática, a um padrão de qualidade, né? Então, são essas as questões que se colocam, né? E eu acho que nós estamos vivendo um momento importante, tanto nacionalmente quanto na Bahia, né? De governos do campo democrático popular. Então, é muito importante que essa construção seja coletiva, né? Que essa construção conte com a participação de todos. Então, é com muita alegria, né? Como eu disse, se não disse, estou dizendo agora, eu sou o professor Luiz Dourado, né? Venho trabalhando há muito tempo com essa temática e a perspectiva nossa é de que, de fato, possamos avançar com essa construção ampla de participação envolvendo inúmeras entidades, né? Quer dizer, um projeto vigoroso para a valorização dos profissionais da educação básica, dos funcionários da educação básica. Então, essas são algumas sinalizações. Eu quero uma vez mais agradecer o convite, não é? E dizer a vocês que eu acabo de sair da Conferência Nacional de Educação, uma conferência que foi muito vigorosa, que contou com a participação de mais de 2.500 participantes, né? Contou com a presença do ministro da Educação, do presidente Lula, em que se afirmou a educação como prioridade. E eu quero dizer para vocês que nós temos, né, nessa conferência, que é um documento base que foi aprovado na etapa nacional e que se tornou documento final, que está sendo finalizado. Esse documento ele tem sete eixos, e um dos eixos está voltado à valorização dos profissionais da educação. Então, vamos participar, acompanhar esses processos e estarmos juntos nessa construção, né? E particularmente pensando nos 27 territórios baianos, né, a importância de nós construirmos esses processos. Então, um forte abraço e que vocês tenham aí uma excelente jornada. Muito obrigado.